investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Um caminhão que havia sido furtado na noite do domingo 18 de março no rodeio de Sentinela do Sul foi localizado. O caminhão Mercedes-Benz de cor azul, placas ICV1183, foi localizado na estrada do Velhaco, às margens da BR-116, cerca de 18 quilômetros do trevo de acesso a Camaquã. O dono de uma propriedade rural próxima visualizou o veículo escondido em uma mata e acionou a Brigada Militar. Ninguém foi preso. O caso foi registrado na Delegacia de Polícia de Camaquã, que seguirá investigando o caso.